E aí família, como é que vocês estão? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Começando vídeo novo pra vocês aqui. Então já chega com aquele like maroto pra me ajudar, rapaziada. Vai fortalecer de verdade, mano, se você vir com o like. YouTube vai estar entendendo que o meu conteúdo é legal e vai estar recomendando pra mais pessoas, demorou? E também não se esquece de se inscrever aí antes do vídeo começar, demorou, rapaziada? Ativa o sininho e é isso, mano. Vídeo de hoje, rapaziada, é uma playlist dos inscritos, mano. Tava pra gravar esse conteúdo pra vocês faz tempo. Aí eu falei, mano, consegui um tempinho. Tá bem de tardezinha já, agora umas 5h10. Isso. Mas vou gravar esse conteúdo pra vocês, demorou, rapaziada? Tem tempo já que eu tô querendo gravar isso. E fiquem com o vídeo aí, demorou? Mano, vai ser de coração esse vídeo aí, espero que vocês gostem, demorou? Peguei umas músicas aí que uns inscritos comentaram nos meus vídeos. E também teve uns que mandaram mensagem no meu Insta. Demorou, rapaziada? E é isso, mano, sem mais delongas, vamos pro vídeo lá, fechou? Tamo junto. Vamos lá, rapaziada, aqui ó, pra vocês, primeira música, essa daí, mano, nossa, eu curto muito essa música, ela me, tipo assim, me motiva muito e creio que vai motivar vocês também, então fica com o vídeo aí porque, mano, essa música é muito top, sem maldade, é MC Ra, Sonho Possível. Rapaziada, seguinte, antes do vídeo começar aí, eu vou pedir pra vocês, se você conseguir, usa o fone de ouvido, porque você vai captar melhor o grave do meu som aí, você vai ter uma qualidade muito melhor do que no áudio do celular, beleza? Então vamos pro vídeo. Por mais que pareça impossível, nunca perca a sua fé. Corra atrás do seu sonho e do que você acredita. Às vezes você se sente sozinho, mas ele sempre está olhando por nós. Corra atrás do seu sonho até torná-lo realidade. E aí, menor, acredita, seu sonho é possível, corre, vai atrás, então não desista de tanto insistir, garanto, mano, vai chegar, então fé que vai, agomado, sonhado se vai, e os enemigos que cê tá passando, fé em Deus cê não vai passar mais, te acredite, os que dão risada, não te incentivam pra querer colar, vão falar que querem te ver bem, só que melhor que eles, cê não pode dar, nessas horas cê tem que ser forte, acredite, nosso Deus não dói. Se um dia se sente sozinho, fica tranquilo que ele tá lá. E menor, acredita, seu sonho é possível, corre, vai atrás, então não desista de tanto insistir, garanto, mora vai chegar, então fé que vai, agomado, sonhado se vai, e os enemigos que cê tá passando, vem, você não vai passar mais, vai chegar, então fé que vai, agomado, sonhado se vai, e os enemigos que cê tá passando, vem, você não vai passar mais. Rapaziada, segunda música agora pra vocês aqui, vou tocar no Som da Saveiro, é DJ Guga, o bravo, mano, ele mesmo. Eu Era Feliz, o nome dessa música. É uma das últimas que ele postou aí, demorou? Vou tentar deixar na descrição todas as músicas aí. E é isso, fica com ela aí, mano. Monstra essa música, de verdade. Eu era feliz e não sabia, comia uma, duas, três por dia, comia uma, duas, três por dia, comia uma, duas, três por dia, comia uma, duas, três por dia. Não aguento mais, vem cá em casa, quero balada, putaria e cachorrada. Vou terminar com a minha namorada, vou terminar com a minha namorada, vou voltar pro putaria e não quero. Família, terceira... Nossa, que três feio. Ai, tô com o controle na mão. Terceira música pra vocês da playlist dos inscritos aí é MC Luan da BS,
redes sociais. Vou deixar aqui embaixo. Foi ele que pediu, ó. Ele que vocês estão vendo aqui, ó. Que pediu pra eu tocar essa música, demorou? E é isso, rapaziada. Vou botar pra torar ali agora, fechou? Umas menina arlequina que todo meu cabisbilho tá. É que no belo dia eu avistei ela. Isso tudo só pra confirmar que ela sempre me cobiçava. Isso na minha cara ninguém julga. Aí agora nunca vim aqui e visão não basta. Não presta, não. Assim tá gostando. Já vou avisar. Eu não quero relação. Então, família, essa daqui que eu vou tocar agora é a quarta música, é MC Niak, colocada forte, se não me engano, é esse o nome da música, demorou? Quem pediu essa música foi um parça meu, ele é inscrito do canal lá, o Eric. Salve, mano, tamo junto, obrigado aí por estar acompanhando o canal e comentando aí. Você tá sempre interagindo, mano, e eu fico muito grato, demorou? Você que assiste meu vídeo, comenta aqui embaixo aqui alguma coisa, vamos trocar uma ideia monstra, demorou, rapaziada? Eu curto de verdade isso, mano, interagir com vocês. E é isso, mano, sem mais delongas, vou tocar ali, mano, essa música é monstra. Vai virar minha refém. Dou uma colocada forte e volto só ano que vem. Eu só quero te papar. Vai virar minha refém. Dou uma colocada forte e volto só ano que vem. Uma colocada forte e volto só ano que vem. Vai descendo pro pai que eu te mostro quem eu sou. Fica de brincadeira. Vamos lá, rapaziada. Não consigo fazer 5, eu tô com o controle na mão. Quinta música pra vocês aí, ó. É MC Paulinho e MC Drica. Se eu não me engano, é O Morena o nome dessa música. Se eu tiver errado, me corrijam aí. Perdão, rapaziada. Mas é isso, mano. Monstra essa música. Fiquem com ela aí. Cabelão tá batendo na placa, coxa esquerda toda tatuada, dedeirinho aleatório de prata. Acho que eu encontrei da mandraca, maloqueira completo vilão. Seguida do gás, vai acelera. Tô contigo e Rolex vai longe, o casal mais mandrake da quebra. Eu tô de black, ela também. Eu tô de Ju, ela de pele. Pistolinha no pingente, se brotar tá larica, ela mata. Rapaziada, sexta música aqui. Essa aqui é pedido da minha namorada, demorou? Ela falou pra eu colocar essa música aqui. Só que como ela me mandou pro WhatsApp, rapaziada, não dá pra ver o nome. Eu sei que é MC Dom Juan. Vou tentar deixar aqui na descrição, demorou? Se você tiver interessado aí nessa música, eu vou tentar deixar aqui embaixo. Fechou, rapaziada? Então, amor, te amo. Essa daqui é pra você, hein? Você que pediu. Tá me dando mole, eu já falei, tenho namorada. Então se liga o problema que ela não liga. E tá jogando na minha cara. Putz, mano, muito gostosa, não vai ter como deixar passar. Mano, não conta pra ninguém, filha da puta, deixa no sigilo e vê se não espalha. E vai tomando, tomando, tomando. E vai tomando, tomando, tomando. E vai tomando, tomando, tomando.
Cê é louco, rapaziada. Mano, essa música aí que minha mina pediu, acabei de colocar pra vocês, mano. Um bagulho é muito ardido, regaça meu ouvido, tá louco. Isso que nem tá tão alto. Então é isso, rapaziada. Vamos pra próxima música aí, sem mais delongas, fechou? Tamo junto. Família, 7ª música pra vocês aqui, mano. Nossa senhora, mano, essa música tem muito grave, demorou? Acho que é Rave dos Fluxos o nome. Vou deixar aqui embaixo também, mano, demorou? Todas as músicas aí que eu não tô falando o nome pra vocês. Se você estiver interessado, novamente vou falar pra vocês, tá aqui embaixo, fechou? Tamo junto, mano, então fica com ela aí, demorou? Como eu disse, mano, essa música tem muito grave. Pena que tá ficando de noite já, rapaziada, não tem sol mais, ó. Aquilo ali não é o sol, é reflexo, olha lá, ó. Não tem sol mais. Então é isso, mano. Pena, uma pena, porque não vai dar pra mostrar, tipo assim, o que eu queria mostrar. Que, mano, dá pra ver o falante batendo muito, muito, demorou, rapaziada? Vou tentar mostrar pra vocês, vou ligar o flash ali pra ver se eu consigo pegar, demorou? Tamo junto. Sexo na rave, do jeito que você sempre gostou. Lembrando que piranha não faz sexo, piranha faz amor. 3, 2, 1. Desenho, de novo. Só para que começou porque a merda é gerando por parte. Nunca vai jogar com a mulher. Vai jogar. Nunca vai jogar com a Família, última música agora, mas não menos importante, acho que é a mais da hora, porém ficou de noite, mano. Esqueci por último essa música aqui, mas, mano, essa música é muito da hora, fechou? Então é isso, última música aí pra vocês. Mano, é muito louca essa música, é Na Raba Toma Tapão, demorou? Mano, fiquem com ela aí, perdão por estar de noite, mas, mano, acho que vai dar pra ver certinho, fechou? F, o brabo de BH. É uma fita Blue F, sucesso com a mulherada. É o Nia que chega em brasa e dá choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra casa, se eu não me arrumar problema. Tu pediu pra eu te botar e eu boto com pressão. Então vai já se preparar, na raba toma tapa. Se prepara, na raba toma tapa. Se prepara, na raba toma tapa. Sem negligência, véi, tu vai tá bolado. Que te bota sem pressão. Bota com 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 pressão. Não vai loira safada e bota jaca pra tremer. Quero ver tu balançando quando o grave bater. Toma, vai. Rapaziada, então esse foi o conteúdo de hoje pra vocês aí. Espero que vocês tenham gostado, mano. Fideliza no like, vou pedir mais uma vez pra vocês aqui. Fideliza no like se você puder, demorou? Vou deixar aqui minhas redes sociais. Vai ser uma honra estar interagindo com você lá também. Bota pra seguir lá que eu sigo de volta, fechou, rapaziada? E é isso, mano, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Fiz de coração, como eu já foi dito no começo do vídeo, demorou? E é isso, família, vou ficando por aqui. Se vocês quiserem outra playlist dessa, vocês gostaram dessa playlist, se vocês quiserem outra, a parte 2, me dá um salve, comenta aqui embaixo, demorou? Daí eu vou saber se vocês querem a parte 2 ou não. E é isso, mano, falou, rapaziada, tamo junto.